Oi, gente, tudo bom? Estamos aí já no início do outono, né? O outono começou no sábado, agora é o dia 20. E aqui no Rio Grande do Sul a gente não tem muito calor, não. Teve vários dias, sim, de calor, mas dos 12 meses do ano para nós é muito mais temperatura, assim, bem outono, né? Amena, assim, entre os 18, 19 graus, que é bem mais outono do que verão. Então, daqui para frente, com certeza já vamos começar de manhã ali com os 12 graus, meio friozinho. De tarde vai uns 20 por aí, que é a nossa temperatura meio aqui da região da Serra, né? E eu já escolhi os meus favoritos do verão. Eu sei que tem muito estado e muito lugar aqui no Brasil que ainda tá fazendo maior calor, então dá para aproveitar as dicas e tem um lugar que é quente o ano todo, né? Então, eu vou mostrar para vocês quais foram os meus produtos favoritos do verão, já que, na teoria, né, o verão já acabou. Então, vamos lá. Eu vou mostrar primeiro produtos de pele. Eu tenho muita preguiça de hidratar o corpo, embora seja algo extremamente necessário, mas eu tenho muita preguiça. Mas estou tentando, né, hidratar cada vez mais. E o hidratante que eu comprei, usei no verão, não usei sempre, tá, gente? Porque, como eu disse, eu tenho preguiça. Mas assim, principalmente quando tava na praia, sai na praia, aquela textura de areia assim na pele acaba que resseca, né? Eu usei bastante esse aqui, ó, que é o Hidratação Intensa da Johnson. Não sei se vai focar aí direito porque a embalagem é branca, ó. Mas é esse aqui, deixa eu tentar deixar mais longe. Acho que aqui assim dá de vocês verem mais ou menos o nome aqui, ó. Ele é um hidratante bem leve, bem levinho. Aqui diz hidratação intensa de até 48 horas, mas é leve. O cheirinho dele é um cheiro bem suave, então não briga com perfume. E também não é enjoativo, porque no verão, calor, você passar um hidratante muito forte, assim, de cheiro muito forte, às vezes incomoda você mesmo e até outras pessoas, né? Então esse aqui, além de ser baratinho, porque é um hidratante de farmácia, ele hidrata bem a pele, absorve bem rapidinho e não deixa aquele cheiro forte, que é algo que eu corro no verão porque senão me ataca enxaqueca. De cuidado com o rosto, eu tô aqui tipo quase acabando. Eu fui mesclando com vários outros, mas eu gostei muito desse gel de limpeza nutritiva aqui, ó, da linha Botica, do Boticário. Esse hidratante não, esse gel de limpeza, esse meu aqui é numa versão miniatura, o tamanho dele mesmo é maior. Ele é esse gelzinho, mas ele funciona muito bem, tanto na pele oleosa como numa pele normal. Ele limpa bem a pele, ele não resseca, ele tira só o excesso mesmo de oleosidade, ó. Eu ia meio revezando ele com outros para não acabar meio logo, porque se fosse usar direto já tinha acabado faz tempo, né? Mas ele é muito bom para quem quer um sabonete assim nesse estilo gel, mas que limpe e não resseque. Esse aqui é muito bom. E de protetor solar não adianta, né? É o Bioré, o Aqua Rich, que é esse aqui. Bem conhecido, todo mundo já ouviu falar, vende no Brasil. Eu mesma já falei milhões de vezes aqui. E é um, para mim, um dos melhores, porque ele é levinho. Ele assim tem uma resistência com água, ele é muito bom. Não pesa assim na questão de deixar a pele oleosa, você passa e nem sente que tá com protetor solar. Então eu gosto muito dele. Também vou intercalando com outros para ir testando, para não acabar logo, mas para mim é o melhor. É em praia, até eu levo sempre ele, porque ele também dá super certo antes da maquiagem. Então eu gosto muito desse aqui. Já usei esse protetor assim no auge da minha pele bem oleosa com espinha e tudo. E ele dava muito certo, não deixava a pele oleosa, não dava espinha a mais, assim, de, digamos, entupir poros e tal. Então, eu acho que, na minha opinião, é um dos melhores, pensando até em pele oleosa. E ainda falando em corpo, que eu esqueci, um protetor solar de corpo que eu gosto muito é esse protetor solar com cor da Cenoura e Bronze. Ele deixa a pele com um leve glowzinho, assim. Ele tem. Deixa eu ver se eu abrir aqui, vai dar de ver. Não sei se dá de ver. Ele é meio marronzinho, sabe? E tem umas partículas douradinhas. Então, pra você passar e tirar foto na praia, ele deixa a pele super bonita, que reflete o sol e dá aquele iluminado assim na pele.
Então, eu gosto bastante esse meu fator 30, mas tem fator 15 também. Já usei o 15, comigo dá certo, não queima a pele nem nada. Dessa vez acabou que eu usei o 30, usei mais o 30. Mas eu gosto bastante desse protetor aqui. Todo ano, quando vou pra praia, é o que eu compro. E eu uso meio direto. Gosto dele, gosto de um outro da Eudora, que também lançou esse ano. E tem o famoso, né, do Australian Gold, que também é muito bom. Mas desse ano eu quis indicar esse porque o Australian Gold todo mundo já testou. O da Eudora eu usei só esse ano, né? Porque lançou esse ano. E esse aqui eu já usei acho que uns 2 ou 3 anos seguidos. Esse aqui. E ele é bem bom. Agora vamos falar de cabelo. Cabelo eu tenho 3 produtos aqui. Um é esse aqui, que é um shampoo transparente, que é da linha Matcha, da Nativa Spa do Boticário. Esse meu aqui eu já fiz até resenha aqui no canal, eu vou deixar linkado para vocês quem quiser assistir. Eu gosto desse shampoo, é um shampoo transparente, ele limpa bem, mas eu gosto de usar ele assim com outro shampoo depois, com shampoo mais cremosinho, mais hidratante. Só ele, eu acho que ele até limpa o cabelo, mas não como aqui a marca fala que vai reduzir a oleosidade, enfim, eu não achei que reduz. É um bom shampoo, mas pelo preço dele existem outros shampoos por aí que também são tão bons quanto e não tão caros, porque esse é um shampoo acho que uns 30 e poucos por aí, né? Mas ele é bom, tem aquele cheirinho verde, né? Porque como é de matcha, tem um cheirinho gostoso e ele limpa bem o cabelo. Quando eu testei ele não tava assim tão quente e eu lembro que eu até comentei que eu queria falar para vocês melhor depois, assim, no verão para ver. E ele funciona, ele deixa o cabelo assim mais tempo sem oleosidade, mas ainda assim não acho que seja um shampoo assim para você usar direto. A não ser que você esteja gostando. No meu cabelo não achei que ele deu um efeito assim super diferente de outros shampoos transparentes. Então, eu passo ele e depois eu já venho com outro mais hidratante, que é o que eu vou mostrar agora para vocês. Mas ele é um bom shampoo, deixava o cabelo bem soltinho, bem limpinho assim. E o favorito, que no caso já acabou, é esse liso duradouro da Ox. Eu usei ele agora no mês de fevereiro e março. Fui intercalando com outros também. Mas ele é muito bom. E o que eu gostei dele é que além de ele limpar o cabelo, eu já usei só ele, assim, sem shampoo transparente, passando umas 2 vezes. E ele limpa bem o cabelo também. Mas ele não deixa o cabelo com frizz, que é uma das propostas aqui, liso com efeito anti-frizz prolongado. Eu já usei assim os dias mais úmidos. E dá super certo. Esse meu aqui acabou, né? Já eras. Já tá indo lá pra caixinha dos produtos acabados, porque usei ele meio que direto. Eu fazia essa duplinha de passar primeiro esse aqui, da Native Spa, e depois esse. E os dois juntos deixavam o cabelo muito bonito, lisinho, sem oleosidade. Então, eu gosto muito dos produtos da Ox. Eu acho eles todos muito bons. Eu já usei várias linhas, acho que umas 4 ou 5 da marca, e todas funcionam muito bem no meu cabelo, mesmo sendo oleoso, dá super certo. Então, é uma marca que eu gosto bastante. É uma marca de farmácia, né? Não são muito caros os produtos, não. Nunca usei, acho que, máscara da Ox. Eu já usei shampoo e condicionador e. Sempre gosto, sempre acho muito bom. E outra máscara que eu usei bastante agora no verão, pensando assim bem em reconstruir o cabelo, pontas, porque dá uma ressecada, né? Deixar o cabelo bem nutrido, é essa aqui, que é a Nutri Rosé da Eudora. Eu já usei o shampoo, já usei o condicionador dessa linha aqui. E gosto bastante, essa máscara tá quase acabando, ela tem um cheirinho muito gostoso. No geral, também os produtos da Eudora para cabelo são muito bons. Eu já usei, eu acho que umas 2 ou 3 linhas também dessa linha aqui da Siage. E são todos muito bons. São um pouquinho mais caro também, mas são produtos bons, sabe? Dá bastante efeito no cabelo. Esse aqui só dizer que era um efeito anti-tesoura. Não vou dizer que seja esse ponto de não precisar cortar cabelo. Mas era uma máscara de reparação bem boa. Então eu usava assim quando o cabelo tá mais ressecado. Ainda uso porque ela tem um pouquinho aqui. Eu consigo usar mais umas 2, 3 vezes. Mas ela tem um cheiro bem gostoso e nutre bastante o cabelo. É uma máscara de nutrição. E vamos para as maquiagens.
tem um hidratante que no caso era para eu ter mostrado na parte de pele, né? Mas ele ficou aqui, que é o Aqua Hydra da Bruna Tavares. Eu gosto bastante desse produto aqui, gente, para aquele dia assim que a pele tá. Como é que eu posso dizer para vocês? Tá quente, mas você precisa hidratar, então ela deixa meio geladinho, por essa texturinha assim, gel. Eu acho que esse produto aqui, se deixasse na geladeira, aquela geladeirinha de skincare que o pessoal tá fazendo, com certeza ia ficar muito gostoso de aplicar. Ele é um hidratante anti-poluição, que diz elixir facial. Ele tem ácido hialurônico, então em dias muito quentes eu passava só ele assim, deixava ali a pele dando uma refrescada. Eu gosto bastante dele. Outro que eu uso bastante, vocês vão ver que tá aqui, ó, tipo na metade, ó. Ele é branco, dá uma estouradinha. É o BT Hydra Primer. Esse eu gosto de passar antes da maquiagem. Não sei se vai dar de ver aí, mas ele tá aqui, ó, na metade já. Ele é um primer hidratante e eu sinto mesmo hidratação nele. Eu não acho que ele camufle poros nem nada disso. Ele tem um cheirinho bem suave. Também eu uso ele assim, às vezes só ele como hidratante. Às vezes eu nem vou aplicar maquiagem, eu uso ele. No verão também funcionava muito antes da maquiagem. Durava bastante a make, a pele hidratada de uma forma leve. Eu acho a hidratação dele boa, assim, mas leve, de textura. É uma hidratação levinha. Eu gosto muito desse produto aqui. Esse aqui acabou, vou comprar de novo, porque eu acho ele. A textura funciona muito bem com maquiagem. Eu sempre passo um outro primer depois, eu não fico só com ele, mas eu gosto muito do efeito dele na pele, que ele hidrata, deixa a pele muito bonita. Outro primer que eu usei bastante também agora no verão é esse aqui, que é o Hydra Blur da Nina Secrets com a Eudora. Esses primers assim, ó, de potinho, e eu uso muito esse nessa região aqui, ó. Sabe, onde tem poros mais dilatados, ele camufla muito bem, com uma leve pegada hidratante, então funciona bastante. Eu sempre passo o outro, que eu mostrei anterior ali, o da Bruna, depois eu venho com esse aqui, ou até mesmo o da Bruna. A Bruna tem uma versão dessa aqui bem parecida, mas esse ano de verão eu usei muito mais esse aqui da Nina, porque ao mesmo tempo que ele tem essa pegada de camuflar, ele também deixa a pele com um sensorial de hidratada, sabe? Gosto muito dele. Uma base que eu usei demais no verão é a BT Skin da Bruna. Tem vídeo aqui no canal de eu falando primeiras impressões. A cor que eu tô usando é a M10. Eu tô com essa base hoje. Ela fica levemente amarelada para mim. Eu acho que teria que ser a cor L60 para mim, para ficar assim com fundo mais neutro, que é o tom da minha pele mais neutro do que amarelado, né? O subtom. Mas essa base eu gosto muito porque ela é levinha, ela é muito fluida, ela não acumula linhas, ela deixa os poros aqui muito bonitos, ela dura uma eternidade na pele. E ela tem esse acabamento entre o mate e o natural, assim, eu não acho que fique hidratante. Então, se eu quero ela, se a minha pele estiver um pouco mais sequinha, eu passo só ela e fica com essa pegadinha mais natural. Se eu sinto que a pele vai ficar oleosa, eu passo um pouco de pó assim, em algumas regiões e ela também fica muito bonita. Então, é uma base que eu gosto muito, tem sido uma das minhas favoritas dos últimos tempos. Essa base é muito boa. E por último, eu tenho dois produtos de lábio. Eu tô usando desde que comprei o Balm Tint da Nina Secrets. O meu tá, ó, tipo, quase acabando. Chega a tá meio torto aqui porque ele deu uma entortada na embalagem. Ele é um balm que funciona muito bem. Ele hidrata e deixa uma corzinha por horas, horas mesmo. Esse aqui eu já quero comprar outro porque eu não sei até quanto tempo vai ter esses produtos da Nina para vender. E esse aqui é um balm que eu usei direto assim no verão, sabe? Para sair, só dava uma passadinha porque ele dá uma corzinha, deixa a boca muito bonita e dura. Mesmo você comendo assim, ele dura. Você bebe, come e tal e fica aquela corzinha. Então eu gosto muito desse produto aqui, usei pra caramba nesse verão e com certeza vai entrar outono adentro, inverno adentro, e daí sim que eu vou usar mais ainda, porque ele já hidrata. E por último, temos um batom que é esse aqui que eu tô usando, que é a minha melhor versão da linha Nude da Dailus. Esse aqui, essa versão que a Dailus lançou há um tempo atrás dessa coleção aqui Nude, e é o batom líquido. Essa aqui é a cor, ó. Eu gosto muito desse tom de batom, eu tenho vários tons assim, mas o que eu mais usei é esse, porque ele fica assim, essa coisinha de boca. Ele é mate, ó,
Você passa e não sai. Mas ele é muito confortável. Parece que eu nem tô de batom. Eu não sinto assim nada, sabe, na boca. Não sinto que eu tô de batom. Então, o conforto dele, e por ele ser assim sequinho, que não transfere, para mim é ótimo. Então é isso. Esses foram os meus favoritos do verão agora, né? 2020, 2021. Acho que era isso. Se eu esqueci de mostrar alguma coisa que vocês achem relevante de verão, deixe aqui nos comentários que eu respondo para vocês. Me contem quais foram os seus produtos favoritos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!